Tem uma coisa que eu tenho ouvido de quem usa a inteligência artificial na fotografia e que tem sido recorrente: o espanto, o assombro, o fascínio. E ao mesmo tempo, a pessoa fica assustada, com medo, mas usando essa tecnologia para criatividade, conteúdos, para marketing, inclusive, das mais variadas formas. Então, são pessoas que não estão totalmente alheias aos problemas, às questões éticas que acontecem com a inteligência artificial generativa. Essa tecnologia não é recente, ela tem décadas e foi avançando cada vez mais, e agora que ela entrou numa nova fase. E ela vai, se sofisticar cada vez mais, e o grande salto, e o que é assustador, uma das coisas que torna ela mais assustadora, é que ela se autoaprimora. E a gente nunca teve isso antes. Eu tenho feito vários conteúdos, esse aqui, que está aqui na tela, está no link da bio, para dar justamente uma percepção pessoal em relação a isso. Porque eu venho usando, eu crio fotografias, obras ali, artes geradas com inteligência artificial, por diversão, por prazer. Também tenho usado para o marketing, para conteúdos, e fico assombrado com o que ela é capaz de fazer e fico me perguntando como vai ficar daqui 6 meses. Porque é uma questão de meses, não de anos. E ela vem sendo usada em projetos dos mais variados possíveis. Se você for no meu site e pegar as últimas matérias, você vai ver que ela vem sendo usada para combinar fotografia com poesia, no mercado de fotocabine, sendo usada por fabricantes de smartphones para coisas que a gente nem poderia imaginar que o smartphone seria capaz de fazer. Então há uma transformação clara em curso e muito acelerada, diferente de outras formas de tecnologia, de mudanças que a gente tinha no passado, quando levava muito tempo. Agora é mais acelerado. E eu até cito uma matéria que eu estava vendo outro dia na CNN, um especialista falando que a luz elétrica levou anos e anos e décadas para ser aceita. E que dessa vez a coisa está indo para uma velocidade muito maior. Mas sempre tem uma questão de bloqueio, de rejeição, de não querer usar. E isso aconteceu com outras viradas tecnológicas na fotografia. Foi assim com filme fotográfico, por digital e agora acontecendo com a IA generativa. E ela vai afetar e está afetando outras áreas que não tem nada a ver com fotografia, da parte jurídica, contabilidade, jornalismo, entre outras. É inacreditável. Então eu prefiro estar do lado dos que abraçam essa novidade e que certamente têm vantagens e saem na frente em relação a várias coisas. Mas para ler no detalhe, entender melhor do que eu estou falando, só ir no link da bio e ler essa matéria, Espanto e Fascínio com o Avanço da IA na Fotografia. Obrigado e até a próxima.